Um pequeno inseto está causando muitos transtornos em Santa Catarina. É o maruim. A proliferação do mosquito dificulta a rotina de muita gente e até impossibilita o trabalho no campo em alguns municípios. Entidades públicas se mobilizam em busca de alternativas para o controle do maruim. A superpopulação do inseto já se tornou um problema de saúde pública. Olha, ultimamente, com a proliferação e o aumento do maruim, virou um transtorno para nós da roça. Porque, por exemplo, dias quentes aí que a gente poderia trabalhar ali com uma manga curta, para não sentir tanto calor, a gente tem que estar saindo para a roça todo agasalhado, com uma camisa de manga comprida, às vezes até luva, passando repelente de hora em hora. Maruim significa mosca pequena. O inseto, também conhecido como mosquito pólvora, mede em torno de 2 milímetros. É bem pequeno, mas causa grandes transtornos. A picada é dolorida e provoca coceira e hematomas. Em Santa Catarina, os maruins estão dificultando a vida de muita gente, especialmente de trabalhadores nas áreas rurais. A proliferação descontrolada do mosquito preocupa a população do campo, da cidade e está mobilizando entidades públicas e privadas. A superpopulação do maruim levou o município de Luiz Alves, no Vale do Itajaí, a decretar estado de emergência em março deste ano. Então, a nossa população, ela já sofre as consequências do maruim no quesito de saúde há muito tempo. Isso se limitava a alergias de pele, coceira, irritabilidade, uma diminuição da qualidade de vida. Porém, esse ano, no mês de maio, a gente teve o primeiro diagnóstico da febre da ouropouxa aqui no nosso município. Atualmente, temos 35 casos confirmados. E pelos sintomas da ouropouxa ser muito semelhantes aos sintomas da dengue, isso acaba acarretando numa sobrecarga do nosso sistema de saúde. As pessoas têm procurado mais as unidades de saúde com os sintomas. Isso também acaba aumentando o consumo de medicamentos, de soro para hidratação, que são a base do tratamento da ouropouxa. Uma outra situação é que o vírus da ouropouxa na nossa região, ele ainda não tem um comportamento totalmente definido. Ele está se diferenciando do comportamento do vírus lá na região norte, que já é afetada pela ouropouxa há muito tempo. Até a gente realmente conhecer a ouropouxa, saber quais são os tratamentos, qual que vai ser o comportamento desse vírus, então a gente tem um desafio pela frente. Ele traz um problema ambiental, né, pelo desequilíbrio existente, e devemos conseguir entender esse desequilíbrio para poder buscar soluções. E traz um problema social, quando as famílias não conseguem mais trabalhar no seu sossego, na tranquilidade da lavoura, né, ou mesmo de casa, porque dentro eles, em determinados momentos do dia, eles entram na casa e as pessoas não conseguem mais descansar, né? E então as pessoas acabam desistindo de permanecer na agricultura, tendo uma dificuldade grande de mão de obra. Bom, o maruim, o controle dele acaba sendo muito complicado, muito difícil, porque a reprodução dele acontece em matéria orgânica em decomposição, né? Isso a gente tem em qualquer atividade agrícola, em atividades pecuárias, principalmente na parte dos dejetos dos animais, até mesmo no meio urbano, em gramados, né, terrenos baldios. Então ele praticamente se dissemina em muitos locais, né, o que é muito difícil seu controle. Mas isso pode ocorrer ali na matéria-prima de uma pastagem, de uma palmeira, até resto de uma horta, também no bananal, mas não especificamente quer dizer que isso vem do bananal, porque se isso fosse realmente só culpa dos bananais,
Outros municípios, como Botuverá, por exemplo, Brusque, onde apareceu a febre ouro-poxa, também não teria maruim. E não, isso seria só aqui da nossa região. Quando esse cacho ele é cortado, quando ele é colhido, né, é feito um corte, né, no pseudocaule e eliminado então essa planta, como temos essa touceira aqui. Ó. Então o que vai sobrar é esse pseudocaule aqui, e aqui o maruim ele acaba tendo um ambiente favorável para se reproduzir. E outra situação que a gente tem, né, como existe essa eliminação dessa planta depois de produzir, existe desfolhas, né? Então existe uma grande quantidade de material vegetal que fica sobre o solo, né? E é um ambiente também úmido. E toda essa situação também gera um ambiente favorável para o maruim. Mas eu repito, né? Não só no caso da bananeira, né? Mas todas as outras atividades agropecuárias acabam gerando matéria orgânica, resíduos, então todas acabam favorecendo. Temperatura, umidade relativa do ar e pH é o tripé que faz com que juntos, desde que seja ideal cada um desses fatores, a gente vai ter uma infestação mais alta. Então esses três fatores fazem com que juntos, e na faixa ideal de cada um deles, a gente vai ter um problema com o maruim. Só que como o maruim deixa ovo, se o pH estiver acima de 7 nessa superfície, esse ovo vai ter uma incubação de 49, 50 dias. Então, quando a gente está reclamando do maruim hoje, significa que essa postura já foi feita há 2 meses atrás. Né? Já houve aquelas condições há 2 meses atrás, quando a gente está reclamando hoje. Então, por isso, isso é um desafio muito grande, a gente estudar por que é que a gente tem problema com maruim em determinadas regiões e não tem em outra. E isso que é importante do projeto, a gente entender qual é a ecologia do inseto como um todo. Né? Então, essa proposta que nós temos com o projeto, a gente trabalhar a questão do manejo integrado, né? Entender ele, primeiro entender a ecologia do inseto, como é o comportamento dele, quais as variáveis, está muito associado com relação à matéria orgânica, como já foi citado e falado, mas como é o comportamento em outras matérias orgânicas e as variáveis que fazem ele se desenvolver, como temperatura, umidade, né, o que causa maior reprodução ou menos reprodução e as variáveis que de comportamento de alimentação e reprodução dele. Então, diante disso, né, a EPAGRE ela está se propondo a estudar essa questão como um todo, estudar esse desequilíbrio associado, né, a essa explosão, né, da população desses insetos que está causando esse desconforto todo, né, a entender quais são as circunstâncias, quais são os fatores que estão afetando a dinâmica dessa população, seja aumentando ou seja diminuindo, né, o número de indivíduos dessas populações, para a gente entender melhor como que as práticas agropecuárias e de manejo que a EPAGRE desenvolve e que a EPAGRE recomenda interferem sobre essa questão. O nosso objetivo, então, é entender a dinâmica das populações desse inseto e, ao entender isso, fornecer subsídios para desenvolvermos alguma alternativa de manejo dessas populações de insetos.